Tá nervoso, né? Levanta pra cima. Vai cair depois. Roubaram esse aí. Roubá-lo? Roubá-lo? É a picanha do mar. Isso aqui é do outro tipo, esse robalo. Tá feliz. Segura aí. Tem um monte. Aonde põe? Aquele balde, né? Agora vem pegar. Segura assim, ó, pra tirar a mão. Não deixa escapar. Não, escapar não vai ser. Dá um tranco, mãe. Puxa ele assim. Nem já tá fisgando já. Tá subindo. Vamos ver se é dos grandes. Acho que Hã? é. Não é? Esse É. é roubalo também. Tá com outra Puxa ele linha. pra cima. Ah, Tira tá uma com- fotinha pra mim.